Music não funciona, não perdi o tempo pra jogar um. Não funciona, mas é muito baixinho. Já é, eu aguentei, hein? Estamos naquela areazinha azul lá, mano. Não achei nenhum capa 3, hein? Cala a boca, meu. Velocidade,
cara pegou um dinossauro e não quis contar pra ninguém. Bora, galera, tá aqui? Descarregou por baixo da água por 6 km. Tem um outro pé lá, sim. Ah, os dois, como é que não tem? Vai procurar. Thank you.
Tchau.